Guvernul na fatinga asigura necesidade básica no combustível ba povo raiwa. Ministro Transporte no Comunicação José Agostinho da Silva Hateten, governo na fatem assegura a iham básica no combustível ba povo região administrativa especial o Ecuciambeno durante período implementação estado emergência. José Agostinho da Silva Hateten, assunto ne relaciona o implementação estado emergência da CIA, nebe implica ba proibição cidadão raiwa atu halo viagem ba município Seluk, inclui capital Dili, Toloron Sanulo Racing Walu, Fulan Janeiro, Tinandri Hondrua, Rua Nulo Racing Ida. Enquanto ba povo Atauru, governo autoriza atu halo viagem normal. Mas bem, continua a cumprir regras de prevenção COVID sanulo recensia. O movimento de transporte marítimo para o Cuxi, para necessidade de populações, necessidade básica, no combustíveis, né? Está a trabalhar a Harukatiana, está a segura na Fatiana. E há informações para o Orseque Parlamento, ao divulgar, está a taca, tem movimento transporte marítimo para o Cuxi. Ada lah, orang sih kawat tuan bah. Itu niya movimento ni lah, so ke pasajeros makalabel, pasajeros makalabel. Ba atauro, itu ni movimento ni nafatin. Tanto M nomos sasa, ni ita seguro nafatin. So ke sen, so ke regra Saudi ni ita tinggi kumpul nafatin. Distanciamento sosiais, usa máscara. Higiene, senão ainda tem que assegurar na fatia. Implementação do estado de emergência da CIA, a Rui e a Loron Tolo Fulan Janeiro, tinham Rihundro Ruanulo Racing Ida, no Sei Remata e a Loron Ida Fulan Fevereiro, tinham Rihundro Ruanulo Racing Ida. Nuno Moraes, ba RTTL.